Assim como todos nós temos boas histórias para contar, as marcas também podem ter narrativas sobre si mesmas. A estratégia de criar e divulgar histórias sobre empresas, produtos e serviços recebe o nome de storytelling e ganha cada vez mais força no mercado publicitário. Mas como as histórias contadas pelas marcas podem conquistar o consumidor e gerar engajamento? My life is about telling stories. Is my birds? I think so. I need those. My card is American Express. Bom, se a gente for ver storytelling, a tradução da palavra, né, storytelling significa contar história. Isso o ser humano faz desde a época da caverna, né? Então, storytelling, por um lado, é uma das coisas mais antigas da humanidade. Mas, por outro, o que acontece é o storytelling do mundo das marcas é uma coisa muito mais recente. Aí a gente está falando de uma coisa que vem de 2010, mais ou menos, um pouquinho antes, mas começou a ser adotado em 2010 para cá. Apesar de que também não é uma coisa completamente inédita. A gente tem vários casos ao longo da história em que marcas contaram história. Inclusive, um grande case é brasileiro, Laboratórios Fontoura, inclusive com o Monteiro Lobato. Ele escreveu uma história para ajudar a conscientizar as pessoas a tomarem um remédio que ajudava a combater a doença do amarelão. A coisa deu tão certo que, inclusive, erradicou a doença. Mais de uma década para cá, as empresas começaram a buscar mais metodologia, porque no passado tinha Se Meu Fusca Falasse, Bonequinha de Luxo, tinha alguns casos soltos, mas dependia sempre de algum grande escritor, algum grande autor pegar e abraçar um projeto e produzir. A HBO, nesse período também, já em 2008, pouco depois, entrou com o slogan There are stories and there are HBO stories. E isso desperta um monte de coisa. Eu acho que todo mercado de comunicação e de marketing ficou mais atento ao storytelling a partir daí. É mesmo, essa coisa ancestral é o que nós estamos fazendo e talvez ninguém estivesse notando, né? Nosso problema não é com a propaganda, não é com a marca, não é com o marketing. É da forma como isso tem sido feita nas últimas décadas todas, porque as marcas estavam muito acostumadas a comprar um espaço de mídia, pegar esse espaço e colocar ali um conteúdo, forçar um conteúdo ali. O que a gente está conseguindo viver agora é um momento de que agora as pessoas têm escolha do que elas querem fazer. Elas não são mais obrigadas a ficar vendo aquilo na televisão, num horário que alguém comprou e colocou ali, porque ela tem não só o controle remoto, mas ela tem um celular que ela pega e vai para outra coisa, e a gente tem infinitas possibilidades. Então não tem mais como comprar um espaço na cara da pessoa, não tem mais como empurrar conteúdo. Você tem que atrair a pessoa para o seu conteúdo. Aí que é a força do storytelling. Então o storytelling tem muito a ver com esse momento de tem alguma mensagem que eu preciso passar, ela é muito importante e ela está chata. Esse é o momento mais importante para você buscar formas de usar o storytelling nisso, formas de contar a história e deixar isso mais interessante. A sua narrativa, o seu storytelling, ele vai sair a partir da seleção de histórias que você tem para contar da sua marca que se conectem com aquele público. Entra em pesquisa, conhecer muito o seu público, e aí entra até um entretenimento, né? Que tipo de entretenimento ele costuma consumir, acho que a gente consegue entender o tipo de história que o público gosta, e adaptar as mensagens que você quer passar, as mensagens da sua marca, àquele público. O que é importante é que essas mensagens sejam verdadeiras, né? Que escolher da sua marca quais mensagens que se conectam com aquele público. Então, o storytelling tem que ser compreensível, você tem que contar a sua história de uma forma que as pessoas consigam absorver, ele tem que provocar uma emoção, se traduz no ser amado, né? Tem que provocar uma emoção positiva, uma sintonia contigo, e tem que permanecer, tem que perdurar na lembrança. Hoje em dia, com o excesso de informação que a gente recebe, este benefício de perdurar na lembrança talvez seja o mais agudo do storytelling. Você não consegue ficar na cabeça das pessoas se o que você está dizendo não estiver atrelado a uma história. Coca-Cola, I think, has been telling stories for the last 100 years, and we're one of the best storytellers, right? Whether it's global citizens on a hill in Italy,
teaching the world to sing, to Ant-Man and Hulk sharing a mini Coke at the Super Bowl. We're evolving our storytelling to be more relevant, to be more engaging, but at the same time, it's still very simple. Nas redes sociais, muda todo o jogo, porque o que acontece com as redes sociais é tudo junto, misturado ao mesmo tempo, com possibilidade de inventar ainda mais coisa. Então, as marcas têm que começar a aprender a usar, não só contar as próprias histórias, mas usar outros porta-vozes e influenciadores para contar a história dela também, numa linguagem diferente do que ela contaria, ou seja, para fazer uma outra narrativa, para fazer uma outra versão da mesma história. Mas também é possível pegar e criar um grande projeto de transmídia e pegar uma só história e contar em redes sociais diferentes, partes diferentes em redes sociais diferentes. É, a gente mesmo consumindo um conteúdo na internet. A gente vê um conteúdo de uma marca, a gente não quer muito, a gente não liga muito. Agora, quando é uma pessoa de verdade, a gente para entender, porque é a história dela, né? Então, acho que a principal importância do criador de conteúdo nessa construção de histórias com as marcas é a história dele, né? A nossa história é única. Então, quando a gente coloca isso junto com o produto, ele fica muito mais palatável para as pessoas consumirem. Essa conexão com as pessoas é o mais importante. Aí a venda do produto fica um pouco mais fácil, porque ela já está conectada e muitas vezes até fala assim, nossa, agora deu vontade de comprar só pela forma como você contou essa história. Alô, alô, minha senhora, mocinha, meu senhor. Está raiando o sol e começando mais um dia na Rádio Férias de Janeiro. Vamos levantar dessa cama, tomar uma ducha, arrumar as malas e pegar a estrada com toda a praticidade de Bob, a marca com os melhores cosméticos em Barra. Eu acho que a tendência do mercado agora é migrar mesmo pro digital, né? A gente já está vivendo isso, na verdade, e acho que vai ser cada vez mais. A gente tem uma força no digital muito forte, mas eu entendo que depois, né, que a gente tiver um pouquinho mais livre desse período pandêmico, as conexões reais vão se tornar mais importantes. Começando a voltar um pouco pro real, sabe? Ao abraço, às ativações com o público final, que eu acho que vão começar a ter uma tendência aí de crescimento. As antigas blogueiras, né, que estão já há muito tempo na internet, até mesmo essa galera mais antiga, que tem uma audiência muito grande, eu vejo eles despertando para entender que, eu preciso fazer uma coisa mais criativa, eu não posso aqui só postar uma fotinho com um produto e acabou. A atenção das pessoas também está ficando cada vez mais cara, vamos dizer assim, né? A gente acaba sendo fisgado por aquilo que é interessante, né? Então, eu acho que o futuro é meio que cada vez mais todo mundo virar contador de história. Quem não envolver o público, a pessoa vai simplesmente arrastar lá para cima e não vai assistir seu conteúdo. O storytelling é uma forma saudável de você se colocar, porque se você não construir a sua história, alguém vai construir a história por você. Você não consegue escapar disso. Mas isso não garante que você seja bem-sucedido. Há que saber administrar isso para você se integrar na história do teu público. Como tudo na vida, você conta bem a história e de uma forma sedutora e interessante e impactante, ou não vai dar certo. Você vai contar uma história e não vai funcionar, né? As pessoas ou não vão gostar da história, ou não vão ligar para a história, ou não vão se engajar na história. Então, assim, não se garante nada. A única garantia é, se você não fizer, você vai ser levado pela correnteza.